Ah, Tironi, eu acho que como você falou, você usou a palavra populista, é isso mesmo. Essa diretoria do Corinthians, além de estar querendo também dar o golpe com a do São Paulo para ser reeleita, ela tem essa característica de massagear o ego dos torcedores com antigos ídolos, né? Vamos combinar que esse ano teve Paulinho, William, Balbuena, fora os que já estavam lá, da Renato Augusto, né, que já tinha chegado um pouco antes. E quem se destacou nesse ano, os dois principais jogadores do Corinthians foram caras mais jovens que nunca tinham nenhuma, não tinham nenhuma relação com o Corinthians, Fausto Vera e Yuri Alberto, né? E acho que esse é o perfil de jogador, claro que o Corinthians não vai ter dinheiro para contratar outro Yuri Alberto, outro Fausto Vera, mas o perfil de jogador, nós estamos lidando com essa situação em todos os clubes. Acabamos de falar da dificuldade do Flamengo em reformular, de como o Palmeiras fez. E o Corinthians insiste em jogadores que já fizeram história lá no passado, acima dos 30. Lembra no início do Campeonato Paulista, quando o Vitor Pereira chegou? Ele botou todo mundo junto. O time não ganhava de ninguém. Perdeu até pro São Paulo, bem perdido, hein? Aí o que acontece? Fica lá, teve o azar da contusão do Paulinho, é verdade. Mas não dá. E continua. Fizeram a cabeça do Vitor Pereira em relação ao Romero. Nada contra o Romero. O Romero até é um dos mais jovens desse aí. Mas volta 3 anos depois. Só porque querem lá o Felipe, zagueiro lá do Atlético de Madrid, que não está conseguindo jogar mais no Atlético de Madrid. É só esse tipo de. É só jogar para a torcida. A diretoria do Corinthians não tem também nenhuma parcela, de sucesso nessa temporada, a não ser ter, no meio da temporada, contratado dois jogadores que mudaram o patamar do time. A contratação do Fausto Vera foi um acerto redondo. E a oportunidade do Alberto com a questão Rússia e Ucrânia também foi. Só. Foram esses caras que conseguiram mudar a qualidade do time do Corinthians. Na verdade, não foi a volta daqueles antigos ídolos do passado que proporcionou essa situação de terminar na Libertadores e tudo mais. Então, eu acho que o Romero é mais. Parece que nós estamos vendo o mesmo filme dos últimos anos, das últimas temporadas.